Aí, ó. Proibido, não posso mostrar. Rodando na pica. Agora eu penso no Pelé chutando uma bola. E aí o pau vai ficando mole. Até. Exatamente. Cai no chão. É. Um pau muito forte. Um pau que quando muito ereto. É o pau que leva toalha, toalha de banho molhada, pendurado no pau. É. Vamos lá. YouTube, internet, depois dessa demonstração radical de spinner. Que radical, não é? Vou contar para vocês, não vou me preocupar com o tempo. Never fucking more. Nunca mais, nunca mais. Deixa o tempo passar, tá? Bom, primeiramente, para a felicidade de alguns, vai ser adicionado à minha playlist de mulheres vagabundas, mais este vídeo. Então você que gosta das histórias de mulheres vagabundas, tem uma playlist no meu canal, né? Vamos começar bem arrogante, né? Agora, fim de semana agora. Estava no Hotel Transamérica, no aniversário do filho da Vera Loyola, socialite, né? E conversa vem, conversa vai, comi aquele pudim, né? Que o chefe lá disse que é o considerado o melhor pudim. É o melhor pudim de leite que existe, né? Eu não sei se ele é falando de São Paulo ou do Brasil, mas é uma delícia realmente. E aí a gente estava conversando, estava eu, a voz da sabedoria. Quando a voz da sabedoria falou assim, Alê, e aquela mina, você lembra? Que mina? Aquela que tá... Falei, puta merda. Aí vocês me perguntam. Na hora eu pensei. Em vocês do YouTube e mais uma história de vagabunda. Claro que não. Eu nem lembrei de vocês. Mas agora, pouco, eu estava tomando uma água tônica e falei. Pessoal que gosta de histórias de vagabunda, vai gostar dessa sim. Vai. Porque a voz da sabedoria abriu minha mente. Isso estava completamente... em algum canto do meu cérebro e eu não lembrava disso. A história começa
quando eu estava trabalhando na Metropolitana, 98,5 MHz, São Paulo, no programa Chupim, com Marcelo Barbur, a Bebe. E nessa época, eu não sei, eu nunca fui de ter coisas tecnológicas, de computador, essas coisas de rede social. E o Marcelo chegou para mim e falou assim: ô Alexandre, você bem que podia fazer um ICQ, né, cara? Eu falei: ICQ? Que porra é essa? Aí ele me explicou como funcionava, né? ICQ em inglês. E eu não sabia como funcionava aquilo. Eu busco você, eu procuro por você. Aí o Marcelo Barbour me ensinou. Instalou no meu monitor, meu computador de fósforo verde, moderníssimo. E aí, ficávamos eu, o pessoal da Metropolitana, eu com minhas filhas conversando. Até que um belo dia, de madrugada, eu estava conversando com a minha prima, e isso aí, na época da internet discada, né? E aí, tinha um barulhinho, né? Oh, fazia um barulhinho lá, quando vinha a mensagem. E veio a merda da mensagem. Um oi. Tinha um nome que aparecia. Era Loirinha, alguma coisa assim. Loirinha, Gatinha, sei lá. Falei: quem é você? Eu vou falar, vamos tirar na sorte. Eu vou falar o nome da pessoa. Se uma das três pontas ficar para cima. Bom, são três pontas, o peso das duas embaixo, será que vai fazer com que fique em cima? O rolamento também não. Né? Ah, eu não sei. É um jogo do Silvio Santos, suspenso, todo mundo aguardando aí, todo mundo olhando que nem tonto. Isso, avança 10 segundos. Ah, ainda tá rodando. Ainda tá rodando, porque agora vocês avançaram mais, né? Tem que falar. Ainda tá rodando, viu? Avançaram à toa. Olha lá, se parar em cima, aponta mais ou menos em cima, eu vou falar o nome da pessoa, hein? Ó. Ih, caralho, é o peso, hein? Eu tinha certeza. Vou ter que falar o nome. Eu não tinha programado isso. Não sabia que ia ficar em cima. Mas já que ficou, eu cumprirei minha palavra. Eu vou cumprir o cacete, não vou falar porra nenhuma nome. Aí chegou e veio. Falei: quem é você? Aí ela falou: sou Tabata. E eu falei o nome. Oh, Tabata? Pô, a única Tabata que eu conheço é a filha da feiticeira, da Samantha, do seriado. E ela tinha o quê? 18 anos? 18 anos de idade. Tinha porque ela foi na minha casa de carro. Não sei, que ela era menor e pegou o carro. Não sei. Ah, de repente tinha RG falsificado também. Mas tinha 18. Aí ela falou: e aí? Ah, estou aqui de madrugada, não sei o quê. Meu nome estava escrito Tasca. Eu acho que estava escrito isso. Escolheu aleatório lá um homem, entendeu? Tinha idade, sei lá, eu não sei como funcionava, não me lembro. Aí ela chegou e falou: eu queria ver uma foto sua. Eu não me lembro também se dava para anexar, ou se tinha que mandar para o e-mail dela, eu não sei. Sei que eu mandei uma foto minha e pedi uma dela. Eu tenho problemas seríssimos na cabeça. Vou dar um exemplo. Um dia eu estava num bar e aí eu vi de relance, assim, meio, sei lá, uns 10 metros de distância, 15,
rapidamente, rápido eu vi o rosto e depois virou de costas e eu só vi as costas andando. E eu perguntei, quem é? Ninguém sabia. Fui perguntar no estacionamento. Vocês viram aquela menina que passou? Ah, vi, ela trabalha ali em cima. Falei, é mesmo? Qual é o nome dela? Aí me deram o nome. Eu pedi para um amigo meu mandar flores e uma carta. Né? Ele foi lá, mandou, entregou. Deixou meu telefone, tudo bonitinho. Ela entrou em contato comigo. E conversamos bastante. Eu falei, eu estava no bar quando você passou. Você deve ter me visto. Né? Porém, não memorizou. Estava no bar. Ah, não sei quem é, não. Bom, resumindo a história, peguei, esperei ela sair do trabalho. Acabou o horário do expediente. Passei com o carro. Ela entrou no carro. Olhou para mim. E eu fui reto para um bar, não tão cafajéstico quanto que eu estava, foi num barzinho mais legal, sem olhar para o rosto, Sentei ali no balcão, cheguei para o meu grande amigo barman, falei, vem aqui, esta mulher é bonita. Ele achou que eu estava pedindo opinião, achando que eu já tinha visto, né? Falou, é. Falei, não me sacaneia, é ou não é? É, lógico que é. Falei, porra, tá bom. E aí eu fiz assim, ó. E ela morrendo de rir, achando que eu... Sabe? Que é louco. E é louco mesmo. Comecei a olhar as pernas, aí foi subindo, subindo, subindo. Aí quando eu chegava no rosto, eu não olhava. Falava, ah, vamos esperar mais esse suspense mais um pouquinho, vai. Ela falava, olha logo, vai, que você tá me deixando nervosa. Eu falei, tá, vamos lá, vai. Não, não vou ver. Tá, vamos ver. Aí eu vi, falei, ah, é bonita demais, é bonita, guaré. E era assim, fiz isso com umas 4 meninas já. E com essa, foi a mesma coisa, porque ela me mandou uma foto também. Só que aí eu ficava no monitor tampando e indo aos pouquinhos, vendo a perna, ela com pijaminha com umas estampinhas de bichinho, aí vocês vão falar, ah, tinha 18 anos, sim, tinha 7, né? Aí tal. E não olhava pro rosto. Não olhava. E ela, o que você achou? Eu falei, não vi ainda. Vê logo. Eu falei, calma, já vou ver. Enrolei acho que um dia e meio pra ver. Aí, aquela sensação, né? Dorme, tem uma coisa pra ver ainda. Sabe? Tem uma coisa nova que eu vou acordar e vai ter uma coisa diferente que eu posso ver ou não. Posso ainda cultivar essa ansiedade. Falei, eu vou ver. Peguei, olhei e falei, porra, é bonita. Aí eu pensei, mas será que é ela? Eu acho que não é você não, hein? Ela falou, então também acho que não é você na foto. Eu falei, mas sou eu. Ela falou, sou eu também. Falei, recente essa foto? É. Falei, oh, tá bom. Então tá bom. Me diga onde você mora que passarei na sua casa. Passei na casa dela. Mesma coisa, mesmo depois da foto... Sem olhar, dirigindo. Ai, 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 o campo de visão até aqui, mas aqui não. Ai, ai, e aí, como é que você tá? O que você faz? Anda, filho da puta! Filho da puta, o cara puta num pé de breque, meu. Ela falou, você não vai olhar pra mim? Eu falei, vou, calma. E eu olhava com o retrovisor, sem olhar direto para ela, até que na hora que fechou algum semáforo, ela falou, olha logo para mim, vai. Aí eu olhei, falei, é mesmo, a menina da foto, e dei um beijo nela, tal. Não me lembro se eu fui para o motel, não sei, acho que não. Acho que fui para minha casa, mostrei para minha mãe, e a gente começou a sair. Saímos, e saímos várias vezes. E eu não falei se estava namorando com ela, nem ela falou que estava namorando comigo. Mas na minha cabeça estava. Aí chega dia dos namorados. Dia dos namorados chegou e ela falou, ó, vou passar na sua casa e vou te deixar dar um presente para você. Falei, tá bom. Eu não comprei nada, né? Eu não ia dar nada.
porra nenhuma. Quer dizer, porra eu dei. Calma, vou chegar lá. Aí ela veio, uma porta de uma caixa quadrada deste tamanho, alta assim. Falei, o que será que tem essa caixa? Eu tinha a caixa até pouco tempo. Até pouco tempo eu tinha essa caixa, porque a caixa era mais legal do que o presente. O que era o presente? Bom, a caixa, como eu gosto de música, piano, essas coisas, a caixa ela era amarela, mas um amarelo clarinho, bonito, né? Não é um amarelo cheguei, um amarelo discreto, cheio de pautas com notas musicais, claves de sol, inteirinha, muito bacana, não sei ler partitura, mas devia ter alguma música ali. Sei lá o que podia ter lá. Até pouco tempo eu tinha essa caixa. Mas mofou, estava toda mofada, joguei fora. E o presente o que que era? Era uma porra de uma boca de pelúcia do tamanho da caixa, vermelha, escrito eu te amo. Sério, quando eu ganhava meia com 10 anos de idade, era menos ruim do que essa boca, viu? Aí, tá bom, obrigado. Não. E fomos ao motel. Fomos ao motel. Chegou no motel. Vamos transar. Muita bebida. Muito sexo. E aí... isso me lembrou o caralho. Como é que é? Hoje é... Olá, Marilene! Hoje à noite, tainha, vinho e muito sexo. Hã? Aí só não tinha tainha e nem vinho. Era cerveja mesmo e vodka e sexo. Aí a menina chegou e mandou essa pra mim. Agora que vocês vão começar a gostar do negócio, deixando claro que tudo que eu falo aqui, eu não aumento nada. Eu diminuo. Porque se eu contar as coisas, histórias que eu tenho para contar, vocês vão perder essa imagem de um cara santo, de um cara puro que vocês têm de mim. Então eu omito muita coisa. Ela chega para mim e fala no meio do sexo. Não foi na hora, acho que não foi, intervalo ali que fui pegar umas latas, chamar mais lata de cerveja, né? Ela me vem e fala, isso já ser umas 11 horas, ela falou assim, ó, eu quero, mas toda hora essa porra dessa velha ali, hein? Vocês imaginem eu dormindo aqui nessa merda, que isso ligando a madrugada inteira. Mas eu já acostumei, mesmo porque eu fico com fone, ouvindo música e dormindo como um bebê. Aí... ela me fala assim, antes da meia-noite, porque depois da meia-noite acabou o Dia dos Namorados, eu quero estar transando com você e quando meu namorado me ligar, eu quero falar com ele enquanto você me fode. Ela mandou essa pra mim. Falei, caralho, hein? Mas eu achei que a gente estivesse namorando. Ela falou, estamos, é que eu não estou me dando bem com ele e tal, eu quero acabar. Falei, você quer acabar? Porra, então por que não acaba? Por que não acabou? Já me broxou, já deu aquela merda, sabe? Falei, que vagabunda, cara. Que vagabunda, meu. A filha da feiticeira virou uma vagabunda. Falei, mas tá bom, vamos lá. Sem problema nenhum. E o cara ligou. Falei, mas peraí, no Dia dos Namorados você não está com seu namorado? Antes de ligar, eu perguntei isso. Ela falou, não, eu já estava com ele antes de vir para cá. E falei que eu tinha que ir para casa da minha tia, porque ela está doente e realmente está. Falei, ah, entendi. E você transou com ele hoje? Não, lógico que não, passei na casa dele, a gente brigou, não deu o que dar. Falei, sei, sei. É.
Bom, aí pensei, só falta ele estar chupando a buceta que está cheia de esperma de outro cara aqui, né? Só falta isso, né? Mas não parecia estar. E se tivesse, ia ser tarde demais. Aí ela chega para mim, fala isso. Eu falei, então tudo bem, tranquilo. Tomando cerveja. Aí toca o celular da menina. Ai, vai. E vai. Fica de quatro aí. Alô? Oi? Então, tô aqui na minha tia. Ah, mas tudo bem, não é meia-noite ainda. Sei. Tá bom. Não, daqui a pouco eu vou dormir. Tá bom. Também te amo. Um beijo. Também te amo. Tá. Obrigada. Pra você também. Beijo. Tchau. Meu Jesus Cristo, cara. É isso aí, meu. É isso aí. É isso aí, bichão. Bom, a história não acabou ainda. Agora vem a parte estranha na história. A parte de coincidência. Minhas histórias têm coincidência, né? A menina do Fantasia tem encontrado na lista, mas é verdade. Não tem gente que ganha na cena. Os seis números lá, 1,50 milhões o cara ganha. Então pronto, pô, eu tenho coincidências que acontecem na minha vida também. Depois desse dia, eu falei, que vagabunda que é essa menina, cara. E aí comecei, né, a falar para meus amigos. Eu falei, meu Deus do céu, aconteceu isso. Contei para a voz da sabedoria, tanto é que ele me lembrou. Eu contei isso para um outro amigo meu. Eu falei, cara, conheci uma loirinha. Completamente vagabunda, cara. Vocês não têm ideia, sabe? É mesmo? Conta aí. Falei, porra, a menina chegou pra mim, no computador ali, do nada. Oi, pá, manda foto e não sei o quê, cacaqui, cacacá, cacacói, cocoqui. É mesmo? Falei, como é que ela é? Falei, loira, cara, loira. Sabe? Bunduda, peituda, 18 anos. Cabelo liso, olho meio verde. Ah, tá. Chama Tabata. Um amigo meu falou assim: caralho, meu, esse nome não é comum, não, hein? Falei, não é. Ele falou, é. Puta, meu, você tem foto dela? Eu falei, tenho. Ele falou, me mostra, pelo amor de Deus. Eu falei, por quê? Porque tem um amigo meu falando, tem um amigo meu que eu não conhecia. Que namora com uma Tabata, loirinha, tudo como você falou, e chama Tabata, e tem 18 anos, né? Falei, que também já é demais, né? Já é demais. Ele falou, é assim. Falei, então tá, então vamos pegar. Peguei, abri o computador, mostrei, ele começou a cagar de rir, ele cagava de rir. Ele falou, meu, é a mina do fulano. Falei, não é, você tá ficando louco. Ele falou, é. Ela não tem um carro vermelho? Ele falou o modelo do carro. Eu não lembro o modelo, tá? Não tô omitindo aqui, eu não lembro mesmo. Ela não tem, vai, sei lá, um Corsa vermelho? Falei, tem. Ele falou, então, eu sei quem é. Falei, puta que pariu, hein, meu? É de brincadeira isso, vai. É. Falei, então tá bom. Então tá bom, me fala o nome dele. O nome eu não lembro dele, é um nome difícil. Não é um nome normal também. Não é tipo Tabata, só que no masculino. Tabato. Aí falei, boa. Liguei pra ela. Falei, e aí, Tabata, tudo bem? Tudo, e você? Falei, tudo bem. E aí, como é que tá o fulano?
Aquele silêncio. Nem o barulho do compressor tinha de Adera. Quem falou isso pra você? Falei, ah, sou foda, meu. Sei de tudo. Sei de tudo. Não, não, para. Ela ficou preocupadíssima. Detalhe, não contei nada como é que eu soube. Eu fui com um amigo meu na oficina do namorado dela. Pena que na época os celulares não tiravam foto para eu poder tirar uma foto e mandar pro WhatsApp. Na época que não tinha nada, né? Ia ser muito bom. Liguei. Ele conversando com o cara lá. Eu cumprimentei o cara, o qual eu tinha comido a namorada há 2 dias atrás. Né? E o meu amigo, muito do filho da puta, perguntando: como é que você tá lá com a Tabata, meu? Ah, tô mais ou menos, não sei o quê, já tá, tá. E o meu amigo também, pouco filho da puta: ô Alexandre, opa, ele namora uma loirinha aí, cara, dá uns conselhos, ele tá brigando pra caralho. Eu falei: porra, meu, brigando por quê? Não, não sei, contou a história. Puta que pariu, imaginando que eu comi a mulher do cara, nem a mulher dele, cara. Bom, o que, que eu fiz? Eu fui até a porta da oficina, meu amigo ficou com ele lá dentro e eu liguei pra ela. Falei: sabe onde eu estou? Deixa eu ver aqui. Eu sei que o número do lugar que eu tô é tal. Eu falei o número da oficina. E a rua é... é, rua, fala, lá, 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 lá. Ela falou: para! Ela não estava acreditando que isso é verdade. Eu sei que vocês também não devem estar, mas é verdade, é verdade, é verdade, é verdade, sim. E eu falei: eu vou contar para ele que estou com você no telefone. O que, que você acha de eu passar o telefone para ele, hein? Ia ser legal, hein? Falou: ó, tem alguém querendo falar com você, com um cara que eu nem conheço. Aí fala: alô, é a namorada dele. Hã? Como é que vai ser isso, meu? Ele vai falar: como é que você conhece minha namorada? E como é que você sabe que é minha namorada? Quer dizer, é uma coisa maluca? Eu ia falar: eu conheci pela internet. Ela me falou: oi. Transamos e eu contei para o seu amigo, que é meu amigo em comum, e ele disse que o nome é Tabata, é muito estranho. E quando ele viu a foto, ele falou que era a tua namorada. É foda, né? Acho que a trepada do Dia dos Namorados foi a última. Também, pelo amor de Deus, né? Ficar com vagabundo não dá, não. O mundo é foda. O mundo é foda. Complicado mesmo, viu? Mas é isso aí. Quem gostou do vídeo, dá um like, comente alguma coisa. Se inscreva no canal, tá? Aqui embaixo tem um sininho. Aí você ativa esse sininho. E aí você fica antenado com todas as novidades do canal. Tá bom? Não se esqueça de se inscrever. Já vai curtindo e compartilhando, tá? Já mete o dedo no like. Ah, pelo amor de Deus, vocês que falam isso, vai pra puta que eu pariu, vai.